Bom dia, estamos no aeroporto. Eu vou fazer bloco com o meu telefone e com a minha câmera. Like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready for. And if it's what you want, I'ma give it to you. Yeah, promise, I'ma give it to you. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while. But it's your style, so something must be up. Bem, easy, como vim assim, tudo confortável. Fiquei nisso também. A moça vai viajar e acho que ela estava cá no aeroporto. Portanto, vou ver onde é que ela anda. Encontrei a moço, como eu estava a dizer há bocadinho. Meu ela Deus, também vai viajar. Ninguém merece. Eu gosto da cara. Aqui, eu vais para onde? Polónia. Muito fixe. E eu vou para a Nespresso. Cafézinho. Bem, vamos conversar um pouco e depois temos que ir embora. Portanto, entretanto chegámos, vim aqui para eu poder filmar melhor. Foram muito queridos, receberam-nos aqui, não estava a contar, tipo, cheguei e imensa gente estava cá. Agora vou ao quarto deixar a mala, vou pôr só umas calças e sigo viagem. Uau, olha que lindo. Depois vamos por aqui, temos lá o quarto é pequenino, mas querido. E aqui temos a casa de banho e é isto. Desculpem, deve ter causado algumas náuseas com tanta voltinha com a câmara. Entretanto, vou partilhar com vocês como é que eu organizei a minha mala, porque eu achei que organizei muito bem. Pus tipo os meus looks todos dentro de saquinhos. Este é o dos tipo, cremes e não sei o quê, então enrolei assim num saco de plástico. Então pus tipo noite do dia 21, dia 22, estão a ver? Isto é daquelas fitas para pintar paredes, honestamente. Depois tenho aqui uma por baixo que é tipo o se não apetecer, não se percebe muito bem, a minha letra, que a minha letra é feia. Tenho uns ténis, muda. A minha maquilhagem, obviamente, porque nós como vamos estar sempre a mudar de sítio, no fundo eu preciso de ter tudo o mais prático possível, tipo, só tirar. E eu acho que não trouxe nada planeado para agora, porque agora estou assim. Então, como não trouxe nada planeado, vou à bolsinha. Se não apetecer, ver o que é que há. Entretanto, fica pronta, como vem, este topzinho branco. Muito lindo, com este blazer. Não era isto que eu tinha planeado, mas pelo menos fica giro. E vou assim, trouxe esta mochila porque é mais prático, tenho uma máquina de fotografia aqui do lado, entrei assim. E pronto, vamos agora almoçar. Temos então um esparguete com tomate, com ótimo aspecto. Aqui temos um risoto, também com a tua cara. Tu não venhas ao prato das outras pessoas, deixa-te estar. Posso tomar? Deixa-te estar. Vá, o que é que estás a... Bife tártar, mesmo tártar, mesmo não mostras isto a vegetarianos, por favor. Tu, a Raquel está com o mesmo que tu. Tu comeu mesmo que tu? Sim, também tem muito boa cara e aqui risoto. Ótimo. Bem, voltei. Aqui estamos na Estação Central, belíssimo centro de Milão. Ainda não disse o que é que vim cá fazer, vim cá com o Nespresso. Está aqui a Raquel Estrada, a Filipe Gomes e a nossa equipa de filmagens e de fotografia. Porque nós viemos cá para o lançamento de novos cafés e pronto, vou partilhar tudo com vocês. Malta, chegámos aqui, está imenso frio. Olha só que lindeza! Obrigada. Bem, entretanto, aqui não tenho luz nenhuma, mas eu assim, com este casaco, com esta saia, já vos mostro o look completo, que agora já vesti o casaco, foi estupida, já pus as luvas e tudo, temos de estar lá em baixo às 5 para as 6 e já são quase 6, portanto, vou descer e já vou partilhar com vocês.
Entretanto, vim sem câmera agora porque já não tinha espaço na minha carteira. Eu vou assim, já vos mostro o meu look. Acho que está giro. Vejam só que giro! Já vou mostrar porque isto não dá para mostrar assim. Tem este cantinho aqui dentro. Esta qualidade de à noite, não sei se é assim tão fixe. Mas agora vamos ver como se faz um cocktail com o café Napoli. Temos aqui um expert e eu vou partilhar com vocês. Estava num dia e não filmei o meu look. Vou mostrar-vos agora. O meu cabelo está super giro. Eu fiz um... Isto parece super presunçoso. Mas... Eu fiz as nuances na Muxo esta semana. E hoje tive tempo de manhã, porque não tive um bebê, para cuidar. Então tive mais tempo a dedicar ao meu cabelo, à minha maquilhagem. A minha maquilhagem, por acaso... É nojento dizer, mas esta maquilhagem vem comigo desde manhã. Eu fiz apenas um retoque no eyeliner, pus uns brilhantes, só para dar assim um ar de sua graça. Amanhã vamos para Roma, portanto amanhã às 8 tenho que estar lá em baixo pronta e de pequeno almoço tomado. Portanto amanhã é dia de acordar cedo, neste momento são aqui quase meia-noite. Tá? E pronto, malta, é isto. Até amanhã. Bom dia! Bem, ontem desliguei este vlog lindíssimo e hoje apareço assim. 7:15, queria sair do quarto às 7:30 para ir tomar um pequeno almoço, porque às 8 temos que estar prontas. E pronto, vou agora marcar no instante, vou ouvir um bocadinho do podcast. Já vos mostro o resultado final da minha maquiagem, mas talvez a minha pele está super atacada com acne. Imaginem, algumas são marcas, outras são borbulhas. Tenho uma borbulha aqui, outra aqui, outra aqui. São as únicas borbulhas que eu tenho. O resto é tudo marcas. É muito chato, mas pronto. Vou agora fazer a minha maquiagem da noite e já volto. E aqui há muita luz. Pronto, maquilhei-me, arranjei o meu cabelinho. Acabei de fazer a mala. Vamos agora embora. Finalmente não. Vamos agora embora, vamos em direção a Roma e vamos todos os países, são muitas pessoas. Estamos aqui na estação central, vamos ver. Vai esta malta toda. O canal vai ser super rápido, portanto não filmei. Senão nunca mais saíamos. Bruxelas, que não seria uma cidade nada gira, e depois fomos para Amsterdã. Decidi fazer aqui umas perguntas rápidas às meninas, portanto vamos ver o que é que vai sair daqui. Mensagens ou falar? Mensagens. Dia preferido da semana? Sexta-feira. Sábado. Cidade preferida de Portugal? Lisboa. Porto. Alcunha que os vossos pais vos costumam dar? Aquelinha. A quê? Eu chamava-me Kikas. Kikas? Última música que ouviram? Last Shadow Puppets, The Age of the Understated. É que eu tenho que pôr...
É dos stories. Falar todas as línguas do mundo ou serem capazes de falar com animais? Falar com animais. A festividade preferida? Não, passagem de ano. Santo António. Santo António? Viva Santo António, filho! Quanto tempo demoram para se arranjar de manhã? Ah, é pouco. Eu preciso de 30 minutos pelo menos. 30 minutos? Esse rolinho, quanto tempo? Já está. Estou a falar já acordas assim. Já acordas assim, é. De 1 a 10, quão boas condutoras vocês são? 10. Não tenho carta de condução. Pronto, malta, acabámos. Obrigada pela vossa participação neste vídeo. Foi espetacular. Obrigada a nós. Estamos a chegar a Roma. Ela dormiu. Eu estive a dormir. Ai, estive a dormir, como vocês podem ver. Esteve a dormir, fez ela muito bem. Nós não aproveitámos tanto esta viagem. Chegámos a Roma. Malta, chegámos. Temos a passar pelo Coliseu. Eu tenho que ir. Vamos almoçar aqui este restaurante que é o Rimessa. Não sei o nome. Pronto, tem este nome aqui. Tem ótima cara. Connosco. Nós não conseguimos sentar-nos as quatro. Sentamos as duas. Agora temos Covid. Miss that smile, Lord knows I ain't seen that in a while, but it's your style. So something must be up keeping you down. You a queen that must be heaven sent. Pray my soul, I must repent for not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself. Let her know, I gotta let her know that she my white horse, she my medical. She like my baby mama, know how to take care of me. Give my baby problems, you gon' regret everything. So I let her know, gotta let her know. Came through the front door, I'll be ready. Acabamos agora mesmo de almoçar. Estava maravilhoso, não estava, Filipa? Estava tudo ótimo. Deixa aqui algumas imagens para vocês verem. Ah, incrível, incrível. Flash? Com este dia. Chegámos à Piazza Navona. Eu estava a comentar que isto lembra-me imenso o Gui que eu ofereci esta viagem a Roma. Nós viemos em 2010, nem acredito, já fez 10 anos que nós estivemos aqui e foi muito giro, por isso faz-me andar imenso quando nós viemos os dois. Esse baby, se me estiveres a ver, depois vês, lembrei-me logo quando nós estivemos aqui. Isto lembra-me muito de Verona, esta parte aqui, ali na Praça Central de Verona, também há muito estas varandinhas, estas coisas, fica muito querido e pronto. Já encontrei para aqui. Olha, vamos ver. Vamos agora ao hotel. Vou pôr isto tudo a carregar porque estou quase sem bateria. Portanto, chegamos ao meu quarto. Olha que beleza. Vou-me tirar para cima da cama. Que susto, agora parecia que tinha aqui alguém. Em 3, 2, 1. Tinha que fazer isto, desculpa. Vou abrir a minha maleta. Tenho precisamente 35 minutos para estar lá embaixo. Portanto. Vou-me apressar o... Em esmalta. Até já. Bem, entretanto... entretanto, temos agora uma atividade surpresa. E pus um glitter nos olhos, mas estou de lã. E estou quentinha, depois tenho mais uma camisola... Eu acho que vamos precisar de ter um briefing mais certo acerca do que é que fazemos então, aqui neste mundo. Então, vocês viram? Casacos. O
Yeah, eu gosto muito de pelo. Agora. Até cá em cima. Mas eu vi ali casacos de pelo e tudo. Eu também vi. É que depois há esta. É para ser. Dizem assim, pipi, smart casual. Smart casual. Pink Italian. E depois temos ali meninas com casacos de pelos, cabelos cheios de ondas. Tudo, arreadas até. Não sei, até sítios nós não vemos. Nós estamos aqui nesta Piazza della Minerva e ficámos num hotel Minerva, eu acho. O teu outfit, Raquel. O meu outfit? Tu hoje também vens a dar tudo, é assim. Não tenho nada, olha, tu sem saltos. Eu não trouxe roupa, diz a Raquel, eu não trouxe roupa. Não, não trouxe roupa. A sério? Isto não é nada comparado. O que é mais fixe? Não, não, tem que ser isso. É sempre gira. É do Dino Alves. Pronto, já fica. É gira? É muito gira. Aliás, é a peça principal desse look. Pois, mas já viste cá e malta de lentejoulas? Sim, eu espero que eles não percebam português. Enganaram, o nosso briefing não está certo. Também acho que não. Achava justo tu contar-nos a verdade. Acho que a Elia devia dizer alguma coisa sobre isto. Chegámos, não sei onde é que estamos, mas já vou descobrir. Esta senhora era a minha mais bonita na sua época. Bem, são gostos. Bem, estamos no Palácio Colonna, tenho estado a pôr as imagens daqui. Isto é lindo, vejam só mais uma sala, tipo, eu nem sei como é que é de filmar isto, isto só ao vivo. Olhem este teto. Meu Deus! Vamos agora ver a galeria, o sítio mais incrível de sempre. Vejam só, fiz uns stories aqui. Isto é lindo! Inacreditável. Lindo, lindo, lindo. Vou fazer umas fotos com isto. Mais uma viagem, agora vamos a caminho de Nápoles. Nápoles! Hoje de manhã atrasei-me um pouco a fechar. Não, mas a culpa não foi minha, foi a minha mala. Do eyeliner. E fiz o eyeliner horrível. Este lado está assim e este está assim. Está um para ali e outro para lá. Aliás, hoje não tenho brincos, não tenho colares, não tenho nada, porque assustaram-me imenso ontem em relação a Nápoles, porque dizem que é perigoso. E que não podemos andar com grandes coisas que nos amostram na rua. For not telling you what I meant and how I felt. Honestly, I'm used to throwing wishes in a well. My conscience tells me that I could have helped without fail. Actions speak louder than words, and that's a lesson that I learned all by myself. Quer dizer, este senhor a cantar para nós aqui no restaurante? Where is the bread? So, italiano? Italiano, claro. Lasciatemi cantare. Ele só canta para ti, Raquel. Tem o pé debaixo do carro. Que? São esses búfalos. Esses chapachos protegeram bem. Raquel, o que é que estás a achar de Nápoles? Estou a adorar, surpreendentemente é muito mais giro do que aquilo que eu imaginava. Pintaram um cenário tão negro que eu estava com um bocado de receio, porque esta cidade até é bem gira. Também estou a gostar, por acaso. E tu, o que é que estás a achar de Nápoles? Estou a achar espetacular as pessoas também estenderem roupa na janela como nós, não têm medo de usar as cuecas.
Onde? Ah, ali, pois está. E também onde nós tivemos a almoçar. Uma arquitetura fixe. E pô, uma cueca ali pendurada, está bom. It was me that all along did you wrong. Thinking that I made you beautiful and strong. This toxicity, the death of me. I fear the day you've gone. The most beautiful girl I've ever known. Don't. I'll find a way to treat you better. I swear there's no one out there like Bem, viemos a esta gelataria aqui, muito gira, fotografámos e pronto, os gelados são ótimos. Parámos agora aqui para comer e bem, malta, vamos agora conhecer Nápoles subterrânea e diz que é incrível, portanto vamos ver se realmente é ou não. Está toda a gente muito entusiasmada. Pronto, é isso. Portanto, um dia que venham cá, fica a dica. Acho que é muito giro. E vou deixar agora algumas imagens que podem ver aqui. Vamos andar mesmo tipo ratazanas. Ah, já está a o problema da umidade. Ai, meu Deus. Mas olha, isto para subterrâneo estamos a se ver um bocado, não é? Já sinto alguma dificuldade em respirar, já estou a ficar estressada. Eu não fui capaz de descer até lá abaixo. Isto é super labiríntico este sítio, este hotel. Não fui capaz de descer até lá abaixo, fica com muito medinho. Quando comecei a ver as escadas todas, honestamente fiquei muito assustada e antes de chegar tipo aquela parte de cima, aquele corredor, eu acho que filmei, começou-me quase a faltar ar, aquele sentimento de claustrofobia. Portanto, assim que vi o fundo das escadas, virei costas, foi tipo automático, não pensei sequer, olha, dá para baixo disso, não consigo, fui-me embora. Portanto, mais cedo também vim para o hotel mais cedo, tomei banho, lavei este cabelo, fiz uma nova maquiagem, assim com estes brilhos. Estou assim bem discreta porque dizem que isto é perigoso à noite. Não devia ter este brinco neste relógio. E pronto, portanto não mexi, mas. Bom dia! Último dia em Milão. Parece que me dá de vir aqui fora. Em Milão, já não sei de quantos anos também. Último dia em Nápoles. E o último dia desta viagem com a Nespresso. Tem esta vista incrível atrás de mim. São 8:15, 8:30 já. Combinámos lá em cima às 8:30, portanto, a primeira vida da noite. E está este dia espetacular. Este início de manhã é tão bom. Com esta vista de Zorra. Olá. Pronto, vou tomar o pão almoço. Malta, entraram para o meu pequeno almoço, desculpem, porque estive a fotografar com a Raquel e com a Filipa. Mas agora aquilo que eu tenho a dizer é que vamos embora. Já vesti o meu pijama e vou super confortável assim. E pronto, malta, acho que nos vemos agora em Lisboa. Estou morta para ver o meu bebê. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar esta viagem. Não se esqueçam de fazer like, deixar aqui nos comentários se vocês gostam de vlogs e se... O que é que acham desta câmera? Não me pareceu nada mal. Porque para mim é muito mais prático usar o telemóvel, apesar de ele ficar cheio super rápido. Mas muito, muito, muito bom. Porque assim, pronto, posso gravar, só tenho que me preocupar com esta câmera e com a Leica. Malta, é isto. Vou assim para o aeroporto, já tenho a mala feita. Vamos agora só almoçar e seguimos. Beijos! E agora, senhores e senhores, convosco, Mafalda Sampaio. Dá tudo, Mafalda. Dá tudo. Aquelas aulas de piano que os teus pais te pagaram. Anda cá, anda cá. Virou para a gente. Mexi o alfone da minha filha.